Na Câmara Municipal de Jaraguá do Sul, os vereadores aprovaram uma moção que manifesta um apelo urgente ao Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, o DENIT. O pedido é para que providencie a implantação de faixa elevada de pedestres nos trechos do quilômetro 67 e 68 da rodovia BR-280, próximo às unidades de ensino Anatovinagel e Jader Marcola. A justificativa para essa medida considera que esta é uma via de intenso tráfego, especialmente nos horários de pico, sendo atravessada diariamente por estudantes e seus familiares, que se dirigem às duas importantes instituições de ensino da região. O trecho em questão, localizado no bairro Água Verde, não possui adequada infraestrutura para a segurança dos pedestres, o que tem resultado em inúmeros acidentes, inclusive com fatalidades. A comunidade, preocupada com a segurança dos jovens que necessitam atravessar a rodovia, tem solicitado medidas urgentes para prevenir futuros incidentes. A moção foi enviada ao DENIT para a ciência do apelo.